Saudações a todos, esse é o canal de vídeo do blog Curumilá-Fá. Esse blog pode ser acessado no link da descrição que eu geralmente boto no vídeo, procure lá. O blog tem muitos textos sobre a religião Yorubá, focando no Candomblé, focando em Ifá, alguns comentários de Umbanda. Não deixe de visitar o blog e, se possível, faça seguir ele, porque você fica sendo informado das atualizações, assim como também nesse canal, se você passar a se inscrever e bater aquele sininho, você acaba também respondendo automaticamente às atualizações. Esse é o grande benefício desses sinaizinhos, né? Bom, esse vídeo aqui eu estou fazendo para complementar o vídeo anterior sobre respostas às questões religiosas, né? Eu fiz um vídeo bem longo, né? Mas sempre muito mais do que eu gostaria, mas bem logo sobre questões religiosas. Eu escolhi alguns temas que eu considero relevantes em relação à religião católica e à tradição afro-brasileira, né, do Candomblé de Ifá. Comentei sobre eles e nesse meu vídeo eu falei que aquilo ali estava focado na religião católica, em questões católicas, questões teológicas católicas, e que para os evangélicos eu teria que fazer uma consideração à parte. Então é esse vídeo aqui para falar sobre a questão de respostas ou discussões para evangélicos. Quem assistiu o vídeo anterior sabe que eu abordei vários assuntos, expliquei qual era a visão dos católicos sobre aquilo, expliquei a nossa visão e tentei explicar aí por que são as diferenças e que são coisas corretas ou não. No caso dos evangélicos, eles têm praticamente uma outra teologia, né? Tem muita gente que erroneamente considera que católicos, evangélicos, né, e protestantes são a mesma coisa, é só uma questão de pequenas diferenças, eles não gostam de imagens, símbolos, santos, e isso não é verdade, né? Isso não é verdade. Católicos e evangélicos têm um fosso bem grande entre eles em relação ao entendimento da religião que eles têm, assim como também tem os muçulmanos, né? São três religiões abraâmicas, né, que vieram de Abraão, os católicos, os protestantes, perdão, as religiões são os católicos, os judeus e os muçulmanos. Dentro dos católicos, temos aí alguns vieses, né? O pessoal ortodoxo, né? O oriental, temos católico romano, temos protestantes com seus sabores aqui, né? Então, nós estamos falando sobre esse grupo aqui mais, que a gente mais convive aqui. Os protestantes evangélicos que a gente convive aqui no Brasil, principalmente, né? Dominado pela corrente neopentecostal, sempre traz muito trabalho para muito. Isso é a principal, não traz muito trabalho para a gente, como sempre, a principal fonte de problemas. Então, na discussão daqueles temas, eu infelizmente não consigo fazer uma abordagem igual aquela que eu fiz, citando aqueles assuntos lá. Eu acho que assim, aquilo ali pode ser uma base para vocês entenderem diferenças. Porque os protestantes e os evangélicos em si não têm uma extensa teologia documentada, como os católicos fizeram. Então fica muito complicado você discutir, não tiveram nenhum concílio, né? Não tiveram essas reuniões para poder uniformizar o entendimento. Existem entendimentos separados, cada um lê a Bíblia do jeito que quer, entende como quer, fala aquilo que entendeu e abre a sua igreja, a sua portinha, né, na hora que ele quer, né? Hoje tenho certeza que deve existir mais igreja católica do que padaria e videolocadora junto, talvez até mais do que academia. A gente anda pela rua e vê assim, você vê, mas mais que farmácia, hoje o grande referencial, né, já foi padaria, já foi videolocadora, né? Sou bem antigo nisso. E hoje deve ser farmácia, então deve ter tanto mais igreja católica do que farmácia na rua. Mas é o jeito deles, tá certo? E por que eu não posso falar desses temas? É que, assim, existem algumas coisas muito básicas, muito fundamentais neles, né? E eu, para dizer sobre isso, eu diria o seguinte, eles têm uma fonte muito grande de intolerância. Isso é baseado naquela visão que eu passei logo no início do meu vídeo sobre a questão de enxergarem como se fosse uma religião superior. Eles são uma religião superior porque Deus, eles falam direto com Deus, eles entendem, estão falando direto com Deus sempre, né? E que Deus veio ao mundo e viveu junto deles, passando as informações. Então eles entendem que eles seguem a religião de Deus, o Deus verdadeiro, Deus que acabou com todos os outros e tal, que outros eram pagãos. Aí eles usam isso os exemplos. Por conta disso, eles são... Mas vamos lá. E antes de eu falar do Velho Testamento, eu vou falar o seguinte. Uma diferença fundamental, o maior fosso que existe entre os evangélicos católicos é a questão da humanidade de Cristo, né? Ou seja, os evangélicos têm um entendimento
que se chama de analogia fidelis, né? Eles olham o mundo sempre olhando para Deus, de modo que eles precisam da Bíblia, precisam do livro, porque ali eles leem o livro que Deus está dizendo, e aquilo que importa, eles seguem Deus. Então, assim, não existe nenhum intermediário, existe entre eles e a visão de Deus. Eles sempre acham isso. E eles entendem, como os católicos também entenderam, que Deus veio ao mundo, que Jesus não era filho ou não era o ministro dele, que Jesus, na verdade, era o próprio Deus aqui. Sobre isso, no vídeo anterior eu já comento essa visão meio, no meu ponto de vista, sempre, né, claro, estapafúrdia, né, é um pouco consistente, mas os católicos entendem, definiram teologicamente assim, e isso é um dogma deles, tá certo, né? Não acho muito, muito razoável, mas eles entendem dessa maneira. Então, os evangélicos entendem dessa maneira, que Deus veio aqui, ao invés de estar lá dentro, de aparecer, falar com as pessoas, comunicar, dar recados, e fazer qualquer palestra, alguma coisa assim. Não, Deus nasceu, em gestação, cresceu como criança, ficou lá com 30 anos, começou a falar, morreu em pouco tempo, e ainda morreu crucificado. Então, eles acham que era Deus que estava aqui. Como eles acham isso? Tudo se cerca nisso, né? Então, está falando da analogia filhos. Então, assim, o mundo é entendido apenas pelas palavras de Deus, pelo modo de entender de Deus. Eles não entendem o que os católicos, a forma de católicos ver o mundo, que católicos têm analogia a entes, né? Ou seja, eles entendem que o mundo é reflexo de Deus e as coisas que a gente vê que são criações e a gente pode se fixar nelas para isso. Então, para poder entender Deus, né? Tá certo? A gente entende Deus pelo mundo, pelas ações dele no mundo. Eles entendem, os católicos, então, essa é uma, não quero me confundir, mas essa é uma diferença grande. Eles têm a analogia fidelis, né? A outra analogia a entes, né? E dessa forma, eles não reconhecem, como eu falei anteriormente, eles não reconhecem a humanidade. Então, quando eles olham Jesus, eles olham apenas Deus lá dentro, nele. Eles não olham a humanidade, eles não reconhecem a parte de carne de Jesus, os atos humanos dele. Ele não reconhece você olhar para aqueles atos dele, as ações dele aqui, e você vê na humanidade, na mãe dele, nas relações dele, eles não veem aquilo como uma obra de Deus, tá certo? Por isso que eles desprezam a questão da mãe de Cristo, da mãe de Jesus, que eles entendem, que os católicos têm uma enorme devoção por ela, por ser mãe, por ter gerido ele, para eles não é nada. Por quê? Porque aquilo não importa, o que importa é que Deus, Jesus, tá certo? Então, toda essa humanidade de Jesus, humanidade de Cristo e tudo que acerca, eles desprezam isso e não reconhecem. Essa é a visão deles, tá certo? Então, por isso, quando eles olham pra gente, né, a gente tem na figura dos orixás, das nossas divindades, exatamente o mesmo modelo, eu digo exatamente que é isso mesmo, o mesmo modelo católico, tá certo, né? Ou seja, os orixás tem histórias que eles se manifestam no mundo, falam com as pessoas, tomam atos, ações, existem histórias de pessoas humanas que são divinizadas e se transformam em orixá, tá certo? Né? Existe uma questão envolvendo o Xangô, de um Xangô original e dos Xangôs divinizados. Então, assim, os orixás, todo o exemplo que a gente tem de Deus, né, Olodumare, é através dos orixás. Então, o Olodumare não se manifesta na nossa visão de religião. Quem se manifesta são os orixás. E os orixás sempre adotaram uma forma humana, conviveram com a gente, fizeram opções, casaram, brigaram, fizeram guerras, tiveram comportamentos humanos. Então a gente se espelha nesse comportamento humano, especialmente carne dos orixás, e entende através desse comportamento humano a missão, ou seja, a mensagem de Deus para nós. Então a gente tem, de forma absoluta, a questão da analogia entes, ou seja, a gente vê essa coisa. Então a nossa humanidade, a humanidade da divindade é o nosso exemplo. A gente entende o mundo através dessa missão e dessa forma. Então, vai ser muito, assim, por isso que eu digo que assim, é muito difícil você querer que um evangélico que só consegue ver Deus, só consegue entender Deus, entender a nossa forma de entender o mundo. A gente faz estireza, a gente faz liturgia no qual a gente está lá e os orixás vêm, se manifestam de uma forma muito sutil, convive com a gente através daquele movimento, daquela dança. Não existe, também existem tradições que existe muito mais interação, mas existe aquela interação que existe ali, você encosta nele, ele fala, eles não falam, né? Porque assim, tem muita tradição, eu nunca posso dizer que não acontece, não acontece. Eu lembro que eu estou falando de Candomblé Queto, né?
De fato. Então, você tem aquele contato com os orixás, você vê, ou seja, Deus está presente para a gente em todos os momentos, toda semana que acontece aquilo, a gente está vendo ali, a gente está vendo aqueles exemplos, toda aquela questão daquela devoção, daquele carinho, daquele perdão para as coisas que são feitas. Então, a gente tem, assim, os atos de Deus. Então, eles não podem, eles não conseguem entender que a gente respeitar a gente com religião. Quando eles olham isso acontecendo para eles, são demônios, são espíritos do mal, porque eles só têm uma manifestação, eles só podem ver Deus manifestando aqui. Como Deus não se manifesta aqui, eles ficam com essa coisa, todo o resto aí, que é um resto ruim do ponto de vista deles, tá certo? Então, de fato, o diálogo, a argumentação com eles é muito difícil, porque passa por alguns por um fosso muito grande, né? Enquanto no católico a gente podia discutir a questão de imagens ou não, com eles é difícil. Por exemplo, a gente vê a questão de imagens. Eles atribuem aos católicos a idolatria, mas a idolatria que eles atribuem ao católico não é apenas a idolatria de imagem, aquelas imagens de gesso que botam nas igrejas. A idolatria é porque o católico constrói Deus através desse comportamento com o Padre Jesus, e ele interpreta isso, né? O católico existe uma junção da, né, se fosse um calvinista, uma junção da razão com a fé, a junção daquilo, eles procuram ser filósofos, né? Ser sociólogos, os padres têm que aprender filosofia, né? Porque eles têm que entender aquilo, interpretar as intenções, os atos de Deus para passar para a gente. E eles não têm isso, né? Os pastores não precisam aprender filosofia, tá certo? Não precisam aprender nada disso, porque o negócio deles é ler um livro e falar o que está escrito no livro e acabou, tá certo? Né? Então eles não têm essa construção. Então eles entendem que aos católicos, estou falando dos católicos, dos protestantes, né? Aos católicos fazerem essa interpretação, essa questão da junção da filosofia com a razão, explicar os grandes, né? O Calvino foi o Tomás de Aquino, que foi um grande teólogo nesse sentido, o Agostinho, que era um teólogo muito mais na questão da fé, eles entendem que esses teólogos católicos todos estão construindo deuses. Por quê? Porque eles estão construindo na cabeça deles a imagem de um Deus, tá certo? Eles interpretam, eles analisam, eles filosofam, eles fazem uma construção para explicar Deus para nós, tá certo? Isso, na visão dos evangélicos, é você sair da Bíblia e você construir um ídolo. Você está construindo um ídolo, você não precisa construir um ídolo de barrozinho lá, não. Isso é uma construção de ídolo. Por isso eles dizem que os católicos adoram ídolos, né? Eles constroem ídolos. Então essa visão deles não interessa. A nossa visão, também a gente olha os atos dos orixás, os comportamentos, o Ifá, isso é uma coisa muito importante, né? A gente vê os versos contam uma história, essa história conta comportamentos, conta como é que foi orientado, como é que as pessoas fizeram, como foi a reação. Aí o Bamalaô, ele usa esses versos, essas metáforas, como tem na Bíblia, essas metáforas para poder passar para a pessoa a mensagem do que o Ifá está dizendo: olha, a mensagem é essa, esse comportamento é esse. Então, para eles, isto, esse tipo de trabalho, o trabalho que eu faço com o Magalô, é um trabalho de construção de um ídolo. Eu estou criando um ídolo à minha cabeça. E eles entendem, aí volta naquelas questões teológicas básicas, eles entendem que como nós, toda a humanidade, é filho do pecado original, né? O pecado original de Adão e Eva, então a nossa razão é completamente deturpada, porque ela é gerada foi deturpada, foi distorcida pelo pecado original. Então, tudo aquilo que a gente pensa, tudo aquilo que a gente cria, não tem valor, tá certo? Aí fica muito difícil, né? Fica muito difícil você dialogar com pessoas que pensam isso, que todo o seu pensamento teológico, a sua visão de Deus, cria uma idolatria, que você não pode pensar porque você está fazendo, o seu pensamento é deturpado. Como é que você vai dialogar com uma pessoa cuja o que ele tem que fazer é pegar lá aquele livro, ler, está escrito aqui, então é isso que tem que ser. Cara, não é o que a gente, né? Nós não temos livro, né? No máximo que a gente tem são mitos, histórias, tradição oral. Eu tenho os versos de Ifá que eu uso como base para poder falar com as pessoas, para poder dar as orientações desse modelo, quais são as mensagens que Deus traria para ele naquele momento, né? O oráculo é uma coisa. A gente tem um oráculo, né? Que a gente está trazendo naquele momento para a pessoa, qual é a mensagem. Quando a pessoa pede ajuda para a gente dá lá qual é a mensagem que Deus está trazendo para aquela pessoa, que orientação que ele está dando dentro daquela aliança que ele tem com a gente do nosso sucesso. Então, como é que você vai jogar com uma pessoa que acha que tudo aquilo ali vai contra, né? Vai de encontro ao que eles pensam, tá certo? Né? Então, é muito difícil. Eu digo para vocês, é muito difícil ter diálogo teológico, porque o mundo deles é baseado num livro que está escrito ali. Enquanto que o nosso mundo, muito parecido com os católicos, né?
é baseado no coração, né? Ou seja, o orixá é uma coisa que você sente, que está no seu coração, na sua interpretação. E os católicos, né, tem muito teólogo católico, diz o seguinte, né, eu gosto muito do padre Paulo Ricardo, ele diz assim, né, para você ser católico, você primeiro tem que trazer trazer Jesus para o coração, Deus para o coração, sentir ele. Aí depois que você sentir ele, você procura um livro para poder entender aquilo. Você não deve começar pelo livro. E eles não, eles começam pelo livro e vão dizer o que está ali dentro. Né? Todos os evangélicos, eles se focam absurdamente na questão do Velho Testamento. Para eles, a imagem é aquela. Deus se manifestava no Velho Testamento, daquela maneira bruta, incisiva, arrogante, justicialista, né? Punindo tudo. Então é aquela visão que eles gostam de Deus. A visão do Novo Testamento, eles até aceitam mais uma visão ali, meio água com açúcar, né? Tá certo, né? Que vai para lá, eles não dão tanto valor assim, tá certo? Né? Porque eles acham o seguinte, não, o que importa é Deus, Deus está lá, Deus veio e pronto, Jesus foi só uma forma de Deus se manifestar. Então, assim, eu digo para você assim, de fato, se depender da gente, de outras religiões, né? E das tradições afro-brasileiras, quando o de fato, da gente se entender com os evangélicos, vai ser um caminho muito difícil. É difícil até de explicar. Como eu falei aqui ao longo desse vídeo, esse vídeo vai exemplo, se a gente, com um diálogo honesto, um diálogo sincero, com católicos, você consegue até mostrar que a gente tem absurdamente pontos de interseção com ele, pontos de similaridade, no que pese a gente ter uma visão diferente, né, da constituição do metafísica, né, do mundo, de como a gente vê a religião. Algumas visões que nós temos hoje, os católicos poderiam até recuperar se mudassem lá os entendimentos que foram feitos em concílios passados. Eu estou sendo meio arrogante com isso, mas acho que eles poderiam estar muito mais próximos, mas o católico tem uma visão muito mais próxima. Mas os evangélicos, realmente, eu não tenho muita esperança não. Tá certo? Então, ficamos assim. Até o próximo vídeo.